Hoje é o grande dia da final, amigo ligado no futebol. A expectativa de todos é saber quem será o campeão. Qual é a sua aposta? Já vamos descobrir. Vamos dar agora uma olhada, meus amigos, nos dois times. Rolando na decisão. É aquela coisa da tal fase de estudos. Tanto estudo é chato, mas é necessário. Você precisa ter cautela. Um golzinho pode definir tudo e virar um golzão. Ih, rapaz, pegaram todo mundo em calça curta. Tentou ali por entre os adversários. E ele chega para fazer o corte. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Jogou a bola lá pela ponta. Cruzou. Verratti. Vem o passe. Agora é com Moura. Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. Contra-ataque precioso. Os caras jogaram fora. Que grande bola metida ali pela ponta. Já espaço ali na ponta. Ele vai chegando. Tem que cruzar logo essa bola. Conseguiu tirar a bola dali. A batida! Tentou o passe. Será que alguém chega? Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. Lá vem o tiro! Foi dessa, hein? Acordar pro jogo, pra vida, né? Passe pra frente. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. O futebol está muito burocrático, muito toquinho, pouca evolução. Cavani. Chegou junto. Conseguiu roubar a bola. Ele tenta encontrar alguém para receber. Alvarsson. Kurzawa. Nenhum dos dois times conseguiu achar um caminho. Procurando opções para o passe. Alvarsson. Mandou a bola para o ataque. Jogada pela lateral. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Di Maria. Kurzawa. Lançou ali, pertinho da bandeirinha.
Alisson. Meteu a bola para o cara correr. Olha a chance, ele pode marcar. Preparou o Canudo. Defesaça! Maravilhosa defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Condição de marcar. Mandou lá no meio. Lá vai ela pela lateral. Lá vai ela pela lateral. Agora é com o Neymar. Verratti. Pode pintar o gol. Essa saiu, perdeu uma boa chance. A jogada por dentro foi ótima. Faltou só uma conclusão do mesmo nível. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Ele tenta encontrar alguém para receber. Entrando nos 5 minutos finais do primeiro tempo. Rabiot mandou a bola para frente. Moura. Vem com tudo pela direita. E lá vem o cruzamento. Lá vem a bomba. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Besteira, hein? Quase custa caro. Abriu na ponta. Essa foi demais. Lindo lance. Vale pagar outro ingresso, hein? O tempo parece ter passado rápido demais. Termina o primeiro tempo. E agora eu vou perguntar aqui para o meu amigo Mauro Betting. Qual a opinião que ele teve sobre esses 45 minutos iniciais do jogo? O jogo está ótimo, as duas equipes parecem nervosas, eu também estou um pouquinho, o que é normal pela importância da partida. Agora é só não cometer erros e acertar tudo lá na frente, como se isso fosse fácil. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol, 0 a 0. A bola já está rolando mais uma vez. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Larsson. Di Maria. Passou pra frente. Tentou achar espaço ali na ponta. Foi bem no lance, fez o corte. Verratti. Procurando opções para o passe. Moura. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. Cavani. Tá ali esperando na área. Alguém vai ter que fungar no cangote. Saltou e tocou de cabeça. Pra fora, mas foi por pouco. Está mantendo os adversários a certa distância. É, eles fazem isso porque sabem que os caras com espaço jogam, né? Tem muita velocidade e qualidade nisso. Mas nem sempre é a estratégia mais legal para uma equipe se defender. Alisson, jogada pela lateral.
tentou achar espaço ali na ponta. Toca lá no alto, de cabeça. Moura. Ficou com ela na direita, mas vai fazer o que agora, hein? A defesa está toda aberta daquele lado. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Verratti! Olha aí a sorte que levou o goleirão. Já pensou se ele marca um gol desse numa final e entra para a história? E mais uma vez ele aparece para finalizar com perigo. Futebol é um esporte coletivo, mas tem um cara que pode decidir sozinho. O jogo é ele. Já estamos no segundo tempo e ninguém inaugurou o placar. Será que isso vai mudar? Larson faz um longo lançamento. Bola para o meio da área. Limpou a área ali atrás. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Como quase sempre, em 51,4% das vezes, você está certo, Milton. Olha a bomba! Ah, mas essa chance era boa, hein? Ele se posicionou bem, chutou legal, mas não deu sorte. Opa, mais uma substituição por aqui. O técnico ainda tem duas alterações para fazer. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa saiu bem. Neymar, bola por cima, subiu! Gol! A partida está desempatada! Pode ter sido o gol do título. Ele teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Tem momento em que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, achar um buraco, como fez muito bem Cavani. O time está fazendo agora a sua última substituição. Eles conseguiram o mais importante, tirar o primeiro zero do placar. É claro que abrir o placar é sempre importante, numa final, mais ainda. Está tudo fechado por ali, tem que jogar pelas pontas. Meteu a bola para o cara correr. Alves. Rabiot. Alves. Rabiot. Tentou o companheiro mais adiantado. Chegou e cortou. Verratti resolveu abrir o jogo. Recebeu em boa posição. Está lá na área. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Paris Saint-Germain está quase lá, tirando algum drama aí nesse último minuto. Falta pouco para a taça ser entregue. Ele tem uma ótima, agora ele já mandou a bomba. Essa era para fazer 2 a 0. Que bela defesa do goleiro para manter o time na disputa. O
O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Meu Deus! A chance foi legal. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionada. A pergunta é, como é que ele conseguiu errar essa bola? Dessa vez não foi, mas tem que estar sempre esperto quando você joga contra ele. Verratti. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. O Zalé ganhou por cima, de cabeça. Não conseguiu acertar de cabeça. O Paris Saint-Germain tinha um monte de jogador dentro da área e nem assim fez o gol. Da próxima vez é melhor botar uns cones mesmo por lá. Foi por pouco, ele está precisando caprichar mais. Esse é o típico do cara que, mesmo quando não tá legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os companheiros. São os últimos momentos da partida. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai ficar legal. Jogada pela lateral. Olha o chute! Espetacular, Cavani! 2 a 0, um passeio aqui no estádio. Deram um presente para ele, só tinha que agradecer. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Claro que não. Agora é ter calma e garantir o resultado. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Com uma bela atuação, a equipe conquista a Copa Konami. Fez história e hoje merece levar a Copa. Agora é curtir a taça junto com a torcida e fazer festa.